No dia 12 de janeiro desse ano, dia do aniversário de Belém, a Assembleia de Deus presenteou a cidade com um grande abraço de oração. E dando continuidade a essa atitude, os jovens da igreja se espalharam por diversos bairros da capital paraense e demonstraram a criatividade para a evangelização. Os jovens do Templo da Travessa Barão do Triunfo escolheram o Bosque Rodrigues Alves para evangelizar. Sempre existe uma saída, Deus não se esqueceu de você. Lene perdeu as contas de quantos abraços deu. Não tem como a gente conferir, a gente vai por impulso, a gente abraça e as pessoas elas são bem receptivas. A gente percebe que elas estão precisando desse abraço, na verdade nós precisamos do abraço e elas também estão. Então é um tratar que Deus tem conosco e com a pessoa. Mas o abraço não foi a única forma de evangelismo. Faixas, cartazes e literaturas demonstravam o amor de Cristo. Leonardo foi abordado pelo grupo, estava completando 21 anos e recebeu uma mensagem especial. Tá certo, né? Eu acho muito bonito isso. E também eu tenho muita fé, eu acredito muito em Deus também. Isso daí é uma coisa que fortalece mais a gente. No bairro do Telégrafo, a juventude caminhou pelas ruas do bairro e ofereceu um presente. Jesus, né? Eu ganhei ele todo dia na minha vida. Fiquei muito feliz. Os trabalhos da missão com jovens não param por aí. Mas o resultado é aí. Vidas sendo alcançadas, pessoas sendo restauradas, famílias, jovens sendo alcançadas pelo poder da palavra de Deus.